Um envio de mamutada, toleira a mão na mamute, melhor hora aqui no mar dentro, peixe é boia. A bandeira tremulando, ó. Outro pacotinho de bro ali, ó, formando. E o mamute se preparando pra cozinhar, chama na galanga. 2 e 7, mamutada, toleira na porta da caiçara, que não deu pra fazer no mar. É o atoleiro do dia dos pais, mas vamos fazer. Já tá no fogo, adubadíssimo. Peixe é boa, é mamutada, tem 8 saramu, 1 garajuba, 2 ariocó, 2 abiquara, budião. Tá adubado não, tá se amostrando. Vai comer, Renan? Renan, você vai deslocar o maxilar, mamutada. Foi tempo, mamutada, agora choveu muito agora, já abrandou. O mar tá um rio, mas comemos casca. Não deu pra melar, não deu pra descolar a lambaca, mas o peixe do atoleiro a gente arrumou. É, bem. Já melou a água, mamutada, o cão erupção. Já vou botar o saramu que aqui na terra é ligeirinho, ligeirinho. Show de bola. Adubadíssimo, mamutada. Só não tem lagosta e molusco, mas peixe da primeira qualidade. É, bem. Show de bola. Babule, meu filho. Babule de erupção. É o vulcão erupção, mamutada. Chama na galanga. É, bem. Tá bonito, não. Tá se amostrando. 8 saramu pra soltar o óleo e o gosto. Tá sentindo o que, Renan? Renan tá sentindo fome, mamutada. É, bem. Opa aí. Show de bola. Tem que fazer, mamutada. O atoleiro é... não pode faltar. As lombrigas estão reclamando. O dia hoje foi maivado com os mamutes, mamutada. Já começou a ventar novamente. Agora vou experimentar o caldinho. Preparar uma argamassa, mamutada, bem duro. Vai entupir as lombrigas. Aqui é ligeirinho, mamutada. Show de bola! Olha o barulhinho dele! É, bem! Vamos deslocar o maxilar. Não deu pra arrumar a lambaca, mamutada. Mas pra, se Deus quiser, pra essa semana a gente ainda vai lá. Tem os colos do norte. Pra ver se a gente defende a lambaca. Mas pescaria assim mesmo, mamutada. Hoje foi um dia duro. A galinha de Renan tá entupida de sargaço. Mas tem os colos do norte. O povo que pescou foi Adão. Ainda sobrou isso aqui, ó, as merrequinhas. Uma ciobinha que ficou. Uma zabiquara. Um peixe de comer. Bora mexer, Renan? Vamos mexer, mamutada. Prepara o pão de serra, Renan. A toleira na mesa, mamutada, as porras da carajuba. Adubado não, se amostrando. Só não tem suco de camarão, mamutada. Nem gelomático, que as coisas tá boas não, né, gente? Agora vocês dão licença que a gente vai pro abate. É, bem. Pra mim já topou, mamutada. Topado, cheio, cheio, cheio. As lombrigas tá tudo... tá tudo descansando já. Show de bola. Bom não, se é mostrando, mamutada. Agora, mamutada, acabou. Terminou. Senti isso o que, Renan? Ele sentiu alívio, mamutada. Hoje foi pesado, mas forramos o estômago agora. As lombrigas não podem mais reclamar. E só foi nós dois aqui na terra hoje, mamutada. Não apareceu ninguém. Vai ajudar. Vai empurrar a Nayara. A toleira só foi para 2. É, bem. Chama na calanga.